Na tarde dessa quarta-feira, seis homens foram presos, suspeitos de participar de uma quadrilha especializada em roubos de defensivos agrícolas. O bando foi preso quando saía de uma chácara no município de Vera. A equipe da GCCO, Gerência de Combate ao Crime Organizado, da Polícia Judiciária Civil de Cuiabá, já investigava a organização criminosa há algum tempo, pelo envolvimento em crimes de roubo e receptação de defensivos no interior do estado. A Polícia Civil recebeu informações de que a quadrilha faria o transporte de uma carga roubada nesta quarta-feira, dia 1º, no município de Vera. Eles são membros do mesmo grupo que a gente prendeu no final do ano, naquela operação Fim da Linha, que foram 8, se eu não me engano, foram presos daquela organização criminosa. Foram grandes cargas apreendidas com ele e os que ficaram soltos continuaram a agir. Nós continuamos fazendo monitoramento, acompanhamento e nesse final de semana eles fizeram mais um roubo e durante um longo período aí de acompanhamento, hoje nós conseguimos prender outra parte do grupo, da organização criminosa e também apreender uma carga inteira de uma fazenda que havia sido roubada e que agora tem que ser contabilizada para a gente poder passar as informações com mais precisão. Segundo o delegado, a carga de defensivos, avaliada em aproximadamente R$ 300 mil, foi roubada de uma fazenda em Itaiangá no último sábado, dia 25. Conforme Murta informou, os seis conduzidos compõem uma quadrilha que teve parte de seus integrantes presa no fim de 2019 na Operação Fim da Linha. Porém, mesmo com a prisão dos comparsas, eles teriam dado continuidade aos roubos e furtos de defensivos na região. Do mesmo modus operandi que esses grupos já vinham agindo desde o ano passado, no ano passado nós fizemos aquela operação ao final do ano, foram 11 roubos que eles haviam sido feitos. Sempre com um grande número de pessoas armadas, com armas longas e curtas, e causando um grande temor, usando de violência, de ameaça com as vítimas. E hoje nós conseguimos prender essas pessoas de posse do material e agora nós vamos avançar na oitiva e na compreensão dos fatos para identificar quem efetivamente participou dos roubos diretamente e outros que podem estar envolvidos apenas na receptação e na distribuição dessa carga. Para a operação, GCCO contou com o apoio de policiais civis de Sorriso, CIOPAER e Polícia Militar de Vera.